Olá pessoal, tudo bem? Eu resolvi gravar esse vídeo porque tem muitas pessoas que ainda têm dúvidas sobre a eficácia do produto Air Sleep, é o clipe nasal. E assim, eu vou contar um pouco da minha experiência com esse produto. Por que eu resolvi comprar ele? Porque eu ronco bastante, essa é a verdade, eu ronco bastante. E a minha esposa realmente já está de saco cheio de tanto eu roncar. Nem eu mesmo consigo dormir direito à noite. Levo cotoveladas à noite, empurrão. Aí dependendo da posição, você acaba roncando menos. Tudo isso por quê? Porque a passagem de ar que passa pelas narinas, né? Ela provoca uma vibração. Então é por isso que a gente ronca dessa maneira. Agora eu fiquei interessado no Air Sleep porque tem várias pessoas que eu conheço que também roncam e estavam comprando também esse produto. Então eu fiquei bastante interessado. Pesquisei também, pesquisei se realmente era um produto confiável, se realmente a entrega é feita corretamente. Eu resolvi fazer um teste, né? Não tinha nada a perder. Então eu comprei o produto, esperei chegar, chegou rápido, para minha surpresa, pensei até que ia demorar mais tempo, mas em menos de uma semana já chegou corretamente, chegou embalado direitinho e comecei a utilizá-lo. Para minha surpresa, a minha própria esposa ela concordou que teve uma diminuição no ronco. Porque depende de pessoa para pessoa. Tem pessoas que ele reduz bastante o barulho. Tem pessoas que dá apenas uma leve reduzida, né? Então assim, varia de pessoa para pessoa mesmo. Não quer dizer que ao comprar você vai eliminar completamente o ronco. Aí depende muito mesmo de pessoa para pessoa. É uma coisa complicada, né? Então assim, eu estou fazendo o teste já faz mais de uma semana, estou gostando muito, estou conseguindo dormir melhor. Então assim, é um vídeo mais para esclarecer e tirar a dúvida das pessoas se realmente funciona. No meu caso, está funcionando muito bem, estou gostando muito. Eu comprei na promoção apenas dois, né? A mais para um teste mesmo, mas eu estou pensando em comprar mais para poder estar variando, né? E estou até recomendando também para os meus amigos. Eu também costumo, como eu estou um pouco acima do peso, então eu já ronco faz muito tempo mesmo. Esse produto ele já teve vários depoimentos, está ajudando diversas pessoas, então eu recomendo mesmo. Agora é importante dizer que há vários desse mesmo produto do Air Sleep, há vários locais que vendem imitações do Air Sleep, é isso mesmo. Portanto, você tem que tomar cuidado com a sua saúde. Não são todos os produtos que são originais. Este aqui, eu estou aqui visitando o site do Air Sleep. Este aqui realmente é o produto original dele, ele vem dessa forma, na caixinha embalado, né? Então assim, você tem que tomar muito cuidado de onde você está comprando o Air Sleep. Então assim, para quem tiver interesse, que está tendo esse problema de ronco, eu vou estar deixando aqui o link na descrição do vídeo de um fornecedor oficial do Air Sleep. É o mesmo link que eu comprei o meu, e você pode comprar com sua total segurança sem nenhum problema. Então o que eu recomendo também se você comprar somente uma unidade, o que acontece? Você vai ter que seria ideal pelo menos 2 ou 3 unidades, porque aí você vai estar utilizando, não vai precisar estar lavando constantemente, reutilizando o produto. Ou você pode utilizar, ou se você quiser até mesmo oferecer para uma outra pessoa que você conhece, um amigo seu,
Se a sua esposa também está com esse problema, você pode também estar oferecendo ou dando de presente para que eles testem também, né? E se gostar, pode até comprar mais. Mas eu comprei isso aqui da promoção, que vem esses dois. Então eu estou gostando muito mesmo. Estou gostando muito, é um produto confiável. Pode ficar tranquilo que não é golpe. Mas como eu disse, varia de pessoa para pessoa. Para mim, tá sendo super ótimo. Estou conseguindo dormir melhor. Dormir sem cotovelada, sem cutucão, sem empurrão de noite. Tá sendo uma maravilha e até minha esposa tá gostando. Beleza, pessoal? Quem tiver interesse, quem gostou desse vídeo, dá uma curtida, assina o nosso canal para saber de mais novidades. E é isso aí. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo do fornecedor oficial do AirSleep. Valeu, obrigado, hein?